O ministro elogiou a coragem do Senado em reformar o Código, que é da década de 40, mas ressaltou que o grande problema é a falta de estrutura para dar efetividade à lei. Hoje você não tem uma estrutura, nem uma estrutura policial, talvez nem uma estrutura acusatória, nem uma estrutura judicial e nem uma estrutura prisional preparada para a nossa realidade. Sebastião dos Reis Júnior disse que é favorável ao aumento das penas alternativas e que não vê necessidade de punir pessoas jurídicas. Ele também se posicionou contra o aumento dos crimes hediondos dentro do Código Penal. Eu tenho um receio de que daqui a pouco o crime hediondo, que é uma exceção, ele se torne uma regra. Há uma tendência a cada vez mais aumentar o rol de crimes hediondos. E eu não sei como fator repressivo se ele tem algum efeito. Apesar de não constar do código, o ministro foi questionado sobre a redução da maioridade penal. Ele disse que não vê impedimento constitucional, mas acha que não é a solução para o problema da criminalidade. Aquele que quer se utilizar do menor, ele hoje está, eu não posso usar o de 17 anos, então pega e dá arma para o de 14 anos, vai dar arma para o de 15 anos. Então a minha preocupação é isso, será que isso vai solucionar alguma coisa? Será que isso não é simplesmente uma medida de resposta, ou seja, vamos responder, vamos criminalizar, vamos penalizar esses menores e pronto, acabou, e daí? Na próxima terça-feira o debate será com o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso. Além dele, já estão marcadas audiências públicas com representantes da OAB, da Procuradoria-Geral da República e do Conselho Nacional de Justiça. O presidente da comissão, senador Vital do Rego, disse que a expectativa é votar a reforma do Código Penal em plenário até o final do semestre.